bagulho é o seguinte, mano. Aqui é a bandeira lá, vamos lá, vamos lá. Olha a nossa bandeira lá. Opa, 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 opa! Opa! Peraí, ó. O negócio é o seguinte, cara. Peraí. Não, o negócio é o seguinte, Lemão. Não é a bandeira que manda? Não, espera aí, espera aí. Deixa eu falar um negócio, ó. Nessa aqui tranquilo aqui. Teus parceiros já deixam de encher o saco. Esse bagulho é o seguinte. Ó, escuta, o negócio é o seguinte, não. Cala a boca. Teus parceiros vêm aqui fazer um bracinho primeiro. Nós estamos aqui. Você precisa ter aparecido aqui. Vai. Não, não precisa ter nada, porque nós já é dono. Tem a bandeira boda, a bandeira sagrada. Então a bandeira aqui, mano. E comprou aqui, já comprou aqui. Então fechou, olha lá. Olha lá, fazendo favor. Olha lá, fazendo favor. Olha lá, lá em cima, lá no topo. Lá. Olha lá, é a nossa bandeira. Não, é a Black, é a Black. Vai tirar, vai tirar. Não, vai tirar não. Vai tirar não. Olha, vai tirar não. Vai tirar não. Vocês não comprou aqui. Não, vai tirar não. Vocês não comprou aqui. O seguinte o quê? Bagulho é o seguinte. Respeita a bandeira, respeita a bandeira. Vai tirar, Daniel. Tem que querer mandar aqui no nosso lugar. Segura o Vitinho, deixa essa bola. Segura o Vitinho, segura. Vai, vai, vai. Entra, entra. Então, Vitinho. Entra, entra. Vai pular a boca. Vai pular a boca. Cala a boca, mano. Vamos baixar aqui na moral. Esse aqui, ó. Deixa. Ô, oh, respeita a bandeira, demorou? Vocês têm o nome da bandeira de vocês, mano? Nós temos a bandeira. Não, agora é o seguinte, vocês têm metade do campo, nós temos metade. Mano, por enquanto, bandeira tá bandeira aí. Pediu permissão demorou? Pra quem? Pra bandeira ali? Olha, a nossa aí. A nossa por quê? Não tem que pedir por permissão. Não, vocês têm metade do campo, nós temos metade do campo, né? Vocês têm metade do campo, nós temos metade. Porque nós temos a e vocês daí, demorou? Tá certo. Então fica tranquilo. Metade. Ninguém tá aqui pra brigar, mano, ó. Os caras querem discutir. Não, deixa eu chegar então. Ô, cega aí, ô Bob. Ô Bob. Não, é sem briga, sem briga. É metade, metade. Ô, os caras estão batendo, ó. Não, você fica provocando, Bob. Olha lá. É metade, metade. É, mano, ó, chegadinho aqui, ó. Vai ficar no lado da sombra, porque a Black nossa não, tá aqui. Não, a Black tá de cá, vocês podem falar. E a Black tá protegendo, Black, eu vou tirar essa Black pra lá, na batalha. Pode batata. Pra lá, pode pra lá. Te dou uma missão, Daniel. Cata a bandeira daí e sai correndo. Sem ninguém ver. Não. É, o bagulho é o seguinte. Não, o seguinte, entendeu? A bandeira nossa tá aqui, vocês têm que respeitar. Tirar aqui, não, e sai do nosso lado, cara. Ó. Sai do nosso lado. Ô, louco, você não tá certo, não, ué. Sai do nosso lado. Mas já comprou um negócio que já, ué. Lá, vai buscar a bola lá dentro do rio. Mas comprou, independente da bandeira pode ir, tá aqui, pode, pode buscar. Ué. Pode buscar. Olha lá, deixa eu ver. Fuma lá, pega ele. Pega ele, corre, corre, Daniel. Corre. Boa, boa. Agora vaza, Alemão. Vaza, Alemão. Vaza, Alemão. Vaza daqui, Alemão. Vaza daqui, Alemão. Vaza. Vai, vai, vaza, vaza. Vaza aqui, rapaz. Vaza pode vazar, pode vazar. Não tem bandeira mais, não tem bandeira. Vaza daqui, Vitinho. Vaza, irmão. Vai, vaza. Vai, parceiro. Mete o pé, irmão. Mete o pé daqui, rapaz. Mete o pé, parceiro. Mete o pé daqui, rapaz. Mete o pé daqui, você também. Vai, vaza. Vaza. Mete o pé, vocês já é. Demorou? O bagulho aqui é nosso agora, demorou? Vou voltar aqui. Demorou? Vou voltar aqui, tá? Eu não esqueço de não, vou voltar aqui. Demorou, mano, demorou. Hoje eu volto. Beleza, velho. Fala, bobão. Beleza. Fala. Beleza. Uhul! Morto, mano! Vai jogar um fute já? Você é louco, filho. Aí, filho, tem que ser tudo pensado. Vocês é burro. É, viu? Não era, filho. É nosso, filho. Falei, ó. É só pensar, esse, mano. Vocês não pensam. Vocês não pensam. Não pensei, mano. Mas o Daniel, pra onde foi? Não sei, mano. Olha lá, Black. Olha lá, Black. Onde foi? Olha lá. Olha lá, mas, oh, mas tem que ajeitar ela, você tem que pôr ela ali agora, onde tava aquela ali. Eu não vou subir lá, velho. Não, manda a entrada. Vai lá, Bob. Vai lá, Bob. Busca ela, ó. Vai cair daí, hein? A loucura, ó. Põe ela no portão, o portão é o que manda. O portão é o... Joga ela pro chão, joga ela pro chão. Coloca ela na porta lá, Cecília. Coloca ela na porta lá. Eu vou largar. Fih, agora é nós que manda aqui, filho. O domínio é nosso. Agora lá, os caras estão tudo olhando lá, lá. Ó, vai, ô CR7, tem que balançar ela, vai. Tem que balançar ela aí na frente aí. Campinha é nossa, filho. Aqui, ó. Full Black! Full Black! Enquanto tiver aqui é nosso, demorou? Enquanto tiver aqui é nosso, demorou? Vai, coloca ela aí. Não, não é assim não, Sérgio. Jesus amado, não é assim não, hein? Como que é? Coloca ela fincada no buraco. Não, no outro, no menor, Tchão. Ih? Não, Tchão, não é assim não. Por lá mesmo. Ih? É, tenta colocar aí desse jeito aí. Nossa. Demais. Aí, ó.
Só vira ela um pouco aí. Deixa ela pra meio. Aí, ó. Já cai. Aí, não sabe colocar a bandeira, tá segurando lá ainda. Aí, ó, pronto. Demorou, Fubré? Demorou? E não aparece aqui mais não, viu? Tem conversa não. Vai botar aí, não era o que vocês falavam? Não tem conversa? Demorou, zebra, demorou. Não era o que vocês falavam? Aqui, ó. Aguenta full black agora, aguenta, aguenta. Aguenta nós agora. Full blackão aqui, ó. Aguenta nós. Aguenta nós agora. Campinha nossa, isso aí, cara. Já era, cara, oh, vamos catar a bola ali, ó. Só que o que me preocupa, cara, é o Daniel, cara. Não, o Daniel dá um jeito, o Daniel se vira lá. Não faz falta, não. Não, não faz falta, nossa amiga, hein? Mesmo assim, ó, ele tem que se virar, velho. Um, cada um fez uma parte, beleza? Então, cara, mas eu tô preocupado, cara, com o Daniel, velho. Ué, fazer o quê? Cada um fez uma parte, né? Acho que daqui a pouco ele aparece aqui, ó. Logo aparece, ele é assim mesmo, ele some e logo aparece. Ele é burro, ele sempre fica pra trás. Apesar que o Daniel é complicado, né, cara? Não é assim, não. Ele é criança ainda. O Daniel vai dar... Ah, os mais velhos que responsabilizam, Luquinho, pra vir. Aí eu. Eu sou de menor? Cada um por si, né, Luquinha? Fechar aí, eu tô aqui de convívio. Depois eu vou pra tu. Não, mas o campeão é nosso agora, hein? Ah, o que for. Essa é a bandeira que manda, nossa bandeira lá. A Black tá lá, já filho. Já era. Tudo nosso, filho. Já era. Ah, negona. Essa é a bandeira que manda, filho. Ah, galera, quem acompanhou aí, gostou, mano, deixa o like, se inscreve e vamos ver, cara, o que vai é tá pra, nos aguarda no próximo vídeo aí, cara.